Olá, hoje Estação Cultura é Musical. Aqui no estúdio, daqui a pouco, vamos conversar com o cantor e compositor Rosa Franco, que está lançando seu primeiro CD, é Bossa Samba Rock and Roll. Ao vivo, tem o som do projeto Canto na Sala, com a presença de Pramit Almeida e Saulo Fietz. E começamos este programa com o comentário do jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Tudo bem, Paulo? Hoje para falar de música também, né? Falar de música e falar de um grande nome da música do século XX e que, depois de muito tempo, está recebendo homenagens, inclusive literárias. Eu estou falando de um ítalo-americano nascido em Hoboken, Nova Jersey, em 1917, chamado Francis Albert Sinatra. E esse cara está chegando às livrarias com esta biografia aqui, ó. Ah, vou mostrar para o Alexandre? Está aqui, ó. Não, para o Polga. Aqui, meu querido amigo Polga. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Ah, temos imagens. Aqui, ó. Frank, a voz do jornalista James Kaplan, um cara que escreve para New Yorker, entre outros, né? O cara faz um inventário dos 40 primeiros anos de vida do Frank Sinatra. Não é uma biografia completa, mas é a biografia que conta a principal história do Frank Sinatra, né? Que são os seus 40 anos de vida, o começo da carreira, ele depois se projetando na orquestra de Tommy Dorsey e, a partir daí, a partir da década de 40, começo da década de 50, explodindo na música, sendo contratado pela Capitol, gravando versões incríveis do cancioneiro popular norte-americano com o maestro Nelson Riddle, e a gente está vendo imagens do Frank Sinatra aí já um pouquinho mais velho e tal. Mas o livro conta, inclusive, as confusões sensacionais de Frank Sinatra com a sua namorada, a atriz Ava Gardner, que, olha, se vocês acham que vocês têm um relacionamento tempestuoso, vocês não sabem o que era Frank Sinatra e Ava Gardner. Ela jogava roupa pela janela, quebrava prato, fazia horrores. E ele também, né? Imagina, o cara era um grande galã de sucesso em Hollywood, um grande cantor. Ela, a principal atriz, a principal musa de Nova York. Ó, nós estamos ouvindo aí um clássico da carreira dele chamado Flame to the Moon, e que é um dos grandes sucessos da carreira do Frank Sinatra. O livro é muito interessante, conta toda a história artística do Frank Sinatra, e para quem gosta de fofoquinha, também tem fofoquinha no livro. Então vale a pena conferir. Frank, a voz do James Kaplan, tá aqui, ó. Lançamento da Companhia das Letras, muito interessante, Paulo, bem bacana. E o programa Sessão Jazz, segunda a sexta, sempre das 8 às 10 da noite, na Rádio FM Cultura 107,7. Qual é a atração, então, desta quarta temática? A quarta temática de hoje vai homenagear o aniversariante de anteontem, um saxofonista que nasceu em Hamlet. Olha esse nome da cidade, Hamlet, na Carolina do Norte. Um cara chamado John William Coltrane. John Coltrane. E a gente vai tocar várias coisas do John Coltrane no programa de hoje para homenagear esse grande mestre da música e especialmente do jazz. Hoje à noite, das 8 às 10, 107,7 FM Cultura, não perca, hein? Paulo, olha só, coisa bacana. O cantor e compositor Rosa Franco está lançando hoje seu primeiro CD. São 12 faixas autorais e direção musical de Gelson Oliveira. O disco é Bossa Samba Rock and Roll. O show gratuito acontece na Sala Álvaro Moreira. E o Estação Cultura recebe Rosa para falar desse projeto, desse disco. Parabéns, Rosa. Que legal, obrigado, né? Obrigado. Chegando aí o CD. Sim, anos de luta, batalha. Tá aí, né? Eu sempre digo, esse é o valendo mesmo, sabe? Veio com mais tranquilidade. Via FunproArte, também agradeço a moçada da FunproArte. Foi bem dirigido pelo Gelson, produzido pela HD Arte, né? Eleusa Pérez, o Léo do Transcendental, meus músicos, meus irmãos, amigos. Um já partiu para outra dimensão, mas deixou um registro maravilhoso. Grande, né? Grande no contrabaixo, o Edson Júnior. Né?
E Tomás Batera, César Moraes, o Pofo. Pois essa tua força de juntar esse pessoal sempre foi uma característica. É uma característica minha. Eu gosto de mesclar vários estilos musicais num trabalho só, entendeu? Eu gosto de ouvir várias influências, várias formações. E na minha formação musical eu fui formatado assim, né? Então já peguei o Pofo. Porque no disco tá o Barbieri, o Giovanni Barbieri, teclados. A gente até tem aqui umas fotos, né, do pessoal produzindo. Para mim é um grande aprendizado. Eu ouço mais do que qualquer coisa, entendeu? Por isso que sai essa energia, assim, de Nilton, posso dar um testemunho? Porque o Paulo. Há um mês atrás, o Rosa participou dos Sons da Cidade lá, e foi, junto com o André Cavaleiro. E foi um show maravilhoso, assim, e tem tudo, né? Tem samba, tem bossa e tem rock and roll. Exatamente isso. Exatamente isso. E o Rosa toca essas coisas todas, às vezes separadas e às vezes tudo junto, né? Misturado. O que é muito interessante, porque o Rosa tem essa coisa do swing, né? Que é próprio dele e que ele vai mesclando essas coisas todas exatamente, dentro da música. Exatamente. Né? Eu passo, eu degusto as músicas e passo do meu jeito. Claro. A gente tá ouvindo em BG um pouco do disco, vamos só escutar um pouquinho aí, vamos ver. Ah, vamos ver. Aqui é samba. Aí, né? Eu quero saber, só quero saber. Na escuridão, quem vai? Você deixa SOS. Com eu trabalhei há anos SOS, ser um bar. Eu ia te perguntar essa. Muito doido, muito legal, cara. Essas composições são recentes ou são de uma história inteira que tu foste selecionando para mostrar um pouco do que é o teu trabalho esse tempo todo? Tem umas histórias recentes, mas tem umas. Essa do SOS, por exemplo, é um espaço que eu tocava uns 10 anos atrás. Ela veio inteira. Que era um bar muito legal, era um bar muito musical, um espaço muito musical. Até um abraço pro Simão. Foi muito legal. E tu tem andado por muitos espaços musicais aí da noite. Muito. De Porto Alegre, Porto Alegre, São Paulo. Eu sou um ser caminhante, né? Às vezes os caras, pô, sumiu o Rosa Franco. Eu tô lá no Rosa, num canto, lá tocando no boteco. Sim. Eu tô lá no interior de São Paulo. Uma galera me levou a Ilha Bela, ali no norte de São Paulo. Que legal. Fizemos um show bacana lá, no Bar Capadócia. E a gente tava falando há pouco aqui das redes sociais, certo. Né? Pai, isso como tudo funciona? Ajuda a mim mesmo, né? Pô, porque assim, tá se mostrando uma visão nova em todas as artes, né? E eu vejo a surpresa das pessoas, porque existe uma grande mídia, né? Existe a mídia subterrânea, que é nossa. É, exatamente. E a gente, quando emerge, a gente, pô, mas... Eu não sabia que tinha isso, né? Exatamente, entendeu? E o show, então? Quem vai estar contigo no palco? Bom, hoje é eu, Rosa Franco, Márcio Batera, César Moraes, vulgo Ratão, né? Grande Ratão. O Pofo, o teclado. E o Rafael Brasil, na guitarra, né? Na guitarra. Que é o outro cara que tá na mesma batida, né? Que é o cara que tá na noite também, musical. Mas que tá... Faz o seu trabalho. Faz a caminhada muito original, bacana. Né? Estou muito feliz. É um mano meu que está aí. Rosa, parabéns, então. Falou. Muito legal, né? Pedro, eu tenho que dar o toque. A moçada que for ao show, que é às 20 horas, tem que chegar uma hora antes do espetáculo, levando um material de ele pessoal, porque vai ser revertido, é um show beneficente, para a Associação do Artista Rio-Grandense, né? Para a Casa do Artista. Casa do Artista, claro. Então, galera, é muito importante chegar cedo para... Né, fazer esse ato bacana aí. E agradecer a produtora, né, a HD Arte, a Janine Fraga, a Luísa Pérez, Gelson Oliveira, César Aldi e o estúdio do Léo lá, o Transcendental, que sem eles não sairia.
Legal, o show então de lançamento do CD Bossa, Samba Rock and Roll, acontece hoje a partir das 8 horas da noite, chegar uma hora antes então para pegar senha, fazer essa doação de material de higiene para a Casa do Artista Rio-Grandense. O show é lá na Sala Álvaro Moreira, Avenida Érico Veríssimo, número 307 Rota. Obrigadão pela tua participação. Eu que agradeço, muito obrigado, Paulo. Paulinho continua com a gente porque no próximo bloco, Rosa, a gente vai falar de mais música e outros caras aí que estão se juntando para fazer um projeto bem legal que chama O Canto na Sala. E eu converso agora, daqui a pouco, no próximo bloco, então, com Pramit Almeida, o Saulo Fietz, que fazem parte desse projeto junto com o Sander Frois e o Thiago Rubens. A gente vai a um breve intervalo e já volta também com as dicas da agenda. É um instante só. Ela e eu. Era dia santo, 2 de fevereiro, solo...